E é por isso que eu mantenho a minha conduta, eu passando autoestima pra quem ele
julgar. Eu não tô te julgando, eu tô te ajudando. Eu acho que você não entendeu aquilo que eu tô falando. Você não entendeu, nós dois aqui é vagabundo. Eu não te aponto o dedo, segura a mão e ando junto. Eu sou vagabundo realmente, a rima num instante, mas a rima é elegante, por isso eu vou avante. Te chamaram de puta, segura essa sagacidade, já que cê é rima clichê, puta mulher de verdade. Quê? Mais alto. Relaxa aí, tá baixo. Isso aí, família, pessoal de casa, quem começa? Sofia no ataque, certo? Já bota a mão pro alto que esse round vai ferver, certo? Isso aí, solta o beat, DJ Rafa. Aí, deixa eu puxar. Vocês conhecem, vem todo mundo, certo? Vem assim, ó. Vem Cezinha, vem geral, vem. Tá geral rendido, tá geral rendido. Levanta a mão pro ar. É isso aí, 55 é seu número, certo? Mão pro alto pra cima de pauzinho. Vou começar daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37,
37 mãos. Isso aí, família. Palmas pros MCs, certo? Sofia, finalista. Arruz pro pauzinho, família. Moleque, a gente começou a ver isso. Aê, família. Certo? O bagulho foi sincero.